Fala pessoal, agora a gente está aqui no aeroporto de Vitória. Olha aqui com quem, ó. É um prazer estar aqui com você. Sou fã desse cara aqui, ó. Tá fazendo um trabalho incrível. É, o André chegou aqui no aeroporto de Vitória e hoje a gente tem uma missão. Fala aí qual é a missão, André. Ver as baleias jubarques que passam aqui pelo estado e mostrar em qual tempo que a gente consegue ver a rapidez saindo do aeroporto até o encontro delas no mar. É isso aí, o André tá chegando hoje, a gente vai sair pro mar no outro dia, né? Pra gente conseguir fazer melhor essa logística, mas a gente vai contar o tempo no relógio e ver exatamente quanto tempo vai demorar. Exatamente, vamos calcular esse tempo aí. Será que a gente vai ver em 2 horas? Acompanha aí, vem com a gente. Vamos lá, vamos lá. Quem diria, hein? Saber dessa notícia que existem as baleias jubartes capixabas, pessoal. Então vamos nessa, em busca dessas baleias. Eram 5h11 ali na hora que a gente fez o começo do vídeo. Já se passaram 2 minutos aqui só dessa andada. Vamos nessa, a gente vai calcular direitinho esse tempo. Acabamos de sair aqui do estacionamento, hein? Já se passaram 4 minutos. Nessa. Fala, André, qual é o complicador agora? É, o complicador agora é que a gente tá indo na hora do rush ainda, viu, pessoal? A gente vai calcular num momento assim, de trânsito mesmo. Isso aí. Aqui, ó, 5h20, né, agora mais ou menos, aquela horinha que todo mundo conhece, né? Então, se a gente conseguir, com esse tempo, né, com esse complicador, fazer em pouco tempo, a pessoa vai conseguir fazer em menos tempo ainda se tiver num momento que seja o trânsito livre. Com certeza, e hoje também tá um dia chuvoso, né? Então, ó, chuva, meio que no trânsito, então o tempo vai ser por alto, né? A gente vai estar jogando ele para cima. Oito. 16 minutos assim meio, né? Porque a gente começou a contar quando tava no 11, é. Só que tava 11 e uns quebradinhos, né? Vamos ser justos. É. Quase chegando, hein? Chegar agora. É isso aí. Ó, aqui é o estacionamento do Yacht Club. O iate aqui que é o nosso ponto de partida, né? Então, já tá do lado, ó. Abriu. Só estacionar e zerar aqui o para a nossa contagem do tempo. Chegamos no Yacht Club de Vitória. Ó, estacionar aqui rapidinho. 5h33, 22 minutos. No cheio, né? Foram 21 e meio, por aí. Então, mais o tempo que a gente vai demorar para ver as baleias. Então, vamos nessa. Então, acabamos de chegar aqui, ó, porta do iate. O barco sai daqui. E daí a gente pode somar aí, ó, mais uns 5 a 10 minutos até chegar no barco e o barco sair. Então, essa contagem aqui que a gente teria do aeroporto até o barco sair seriam em volta aí de uns 32 minutos, no máximo assim, porque o barco estando pronto, é assim ó, só chegar aí. Então pronto pessoal, a gente aqui na porta do iate, então a gente se encontra no dia do embarque, né André? Vamos nessa. Ah, lá, como é que você bom, tá? Tranquilo. Ó, chegamos rapidinho, hein? O dia promete, tá mó solzão, o vento também parou, então eu acho que hoje é o dia, viu? Com a gente, vamos lá, ó, sem perder tempo. Essas baleias. Muito bacana. Quem diria, hein? Nesse litoral aqui, ó, pertinho, a gente iria encontrar a migração das baleias aí, né? Vamos nessa! O tempo tá correndo, mas a gente acredita
que vai encontrar as baleias em até 2 ou 3 horas. Vamos ver. Que privilégio, hein? No meio da capital aqui, ó. A gente tá no coração de Vitória aqui. Agora é só agradecer esse dia, né? Olha como é que tá. Vamos nessa, né? Bora. Vimos a primeira baleia, fala aí. Bom, acabamos de avistar aí o esguicho, né? Logo na sequência eu vi a cauda assim, parecia ser um animal grande, né? Eu não dei muita referência, mas foi a impressão que eu tive. Então, que horas a gente tá vendo? Então a gente tá vendo 8h20, né? A gente saiu de lá 7h05. Então foi aí 1h15, mais ou menos, que a gente fez o avistamento. Muito bacana mesmo. Agora é olho vivo pra ver o próximo sinal. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Isso. Nossa, duas! Olha. Ai, duas! É isso aí, grandona! Deu certo! Menos um lixo no mar aí, ó! É, pessoal, ó! Bem do alto mar, a gente encontra uma caixa de leite boiando, dá uma gastura e é algo que não deveria estar ali, né? Então a gente conseguiu pegar aí, manobrou, tudo certo. Lugar de lixo é no lixo, né, pessoal? Né? E aí, André, como é que foi a experiência? Olha, foi uma experiência incrível mesmo. Eu já tava assim, um pouco ansioso para saber se a gente ia encontrar baleia ou não. A gente tá no final da temporada, né? Então elas estão retornando lá para se alimentar, porque terminou, né, esse período de acasalamento. Agora foi muito bacana, a gente avistou. Tinha uns indivíduos lá, eles estavam mais tímidos, né? Não deram saltos assim, mas a experiência de ver que eles estão aqui, estão passando por aqui, é realmente incrível. Agradeço os amigos da Jubarte que me fizeram o convite, né? Incrível mesmo. Eu quero poder mostrar mais isso para vocês, porque realmente a gente não acha, né, que eles estão aqui, ó, na nossa costa. E descobri também que tem baleias que são capixabas mesmo. Elas vêm lá do sul, né, de uma parte bem gelada lá da Antártida, né, onde que eles se alimentam. Sobem para águas mais quentes para se acasalar e terem os filhotes. E tem algumas que têm filhotes capixabas, né? Elas chegam até a Abrolhos, mas tem umas que ficam aqui no nosso litoral. Então foi bem bacana, grato demais. Quero fazer a próxima, viu? Para ver elas saltando, chegando perto do barco. Valeu! Yes.
Seja um amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade.